Olá, amigos do blog Entidades Ciganas da Umbanda. Aqui é Emerson de Ossanha, editor do blog. Hoje com um videozinho com uma temática bem boa. A pedido, não tenho muito tempo para responder alguns pedidos, mas como é uma coisa que já estava indo atrás de mim, eu não sabia direito o que era, o que eu estava sentindo. Enfim. Blog tem 13 anos e uma amiga minha ontem, ai Emerson, eu estou procurando aquele altar virtual que tu fez há muitos anos atrás no blog, eu não consigo encontrar, me ajuda. Eu tchê, eu tenho mais de 25 mil postagens no blog, 13 anos, não me lembro. E busca link, vai aqui, vai lá e não sei o quê. Aí nós achamos, conseguimos achar, tá? Bom, aí eu tive essa ideia, que ela me deu a ideia também. Já que eu, aqui através do blog Entidades Ciganas da Umbanda, converso e passo o meu conhecimento para as pessoas que não conhecem, não sabem, querem aprender, conhecem pouco, estão começando a aprender e o seu desenvolvimento, fazer um altar virtual direcionado para cada orixá. Como seria? Cada postagem eu vou fazer de orixá do início ao fim, do orixá Bará, que é o Exu no Candomblé, né? Até o orixá Oxalá. Mas tudo na linha africanista aqui do estado do Rio Grande do Sul, que é o Batuque de Nação, que o blog segue, tá? Mas todos os orixás têm a sua determinação, a sua energia, o seu porquê de existir, a sua existência, né? Então, como é que eu vou fazer? Se vocês verem aí na nossa comunidade, eu já estou começando a fazer algumas postagens especiais, que é recebam as bênçãos dos seus orixás, não é? Tem a mão assim. Aí tu clica naquele link azul, vai te levar lá para o blog. Lá no blog tem a imagem deste orixá. Vou fazer todos, tá bom? Serve de memorização, visualização. Volto a dizer, eu falo para quem não conhece a religião, tem dúvida, um monte de questionamentos. Eu não falo para mãe de santo, pai de santo, ou para quem sabe mais do que eu, né? Então eu falo para esse tipo de gente. Então já estou fazendo essas imagens para a pessoa poder observar, materializar as mesmas em seu subconsciente. Posteriormente vai saber, vai fazer a ligação deste orixá com o que eu vou fazer no altar virtual. Como vai ser? Cada orixá vai ter um vídeo com uma oração em que eu vou fazer. Vejam bem, não é a reza de um orixá, porque quem está começando agora e tem dúvida, não conhece, não vai saber cantar uma reza em Yorubá. Yorubá é a língua dos africanos de onde nós viemos, tá bom? Eu vou fazer uma oração simples, no modo de misericórdia, pedido e também de agradecimento, né? Vou tentar formular essa oração assim. Nessas postagens, vou fazer os vídeos com essas orações de Exu Abará, todo o panteão africano, dos deuses africanos do Batuque de Nação, eu vou fazer isso aí, um por um. E nessa postagem, no vídeo, vai ter esta oração, ao qual eu vou acoplar ao blog Entidades Ciganas da Umbanda, a postagem lá, ok? Então vai ter o um vídeo com essa oração que eu vou fazer, tá? E o textinho, um texto explicativo em relação a este orixá e o que tu pode buscar em relação a ele, o seu pedido. Exemplo, tá bom? Pede a todos os orixás. Ah, eu tô com problema na justiça, eu preciso de ajuda na justiça. Bom, aí tu vai poder, por exemplo, primeiro com o Xangô, porque ele é o detentor da justiça, não é? Bom, mas também tem o Ogum. O Ogum é o justiceiro. O Xangô escreve a justiça e o Ogum vai lá fazer a mesma, né? Então farei essas ligações
Porque daqui a pouco tu pode gostar também mais de Ogum, ou ser o filho de Ogum, e tá só ligado com Xangô. Tu pode fazer as duas orações, as duas visualizações neste texto, né? Também com o meu Pai Ossã. Ai, estou com problema de saúde, Pai Ossã, com as suas ervas me curem. Mas também temos o Xapanã, que também cura, com outro método, mas também é um orixá da cura, né? Então farei essas ligações, tá bom? Caso vai estar, os vídeos serão inseridos aqui no canal do blog, ok? Mas a publicação com todos os elementos e toda a área de atuação profissional, vamos dizer assim, de cada orixá com seus pedidos, ficarão lá no blog como sendo um, entre aspas, altar virtual. Então será um ponto energético que será relacionado, vai fazer essa ligação entre você, o seu pedido, o seu agradecimento e o orixá. E como tu não conhece qual orixá, qual a matéria que ele trabalha, vai servir para isso o altar, para fazer essa tua ligação com os orixás. Vale lembrar que o blog Entidades Ciganas da Umbanda é apenas uma plataforma digital. Ela não faz o que um ilê, centro espírita, ou uma terreira, ou uma casa, um templo faz, ok? Somente virtual. Até porque em épocas de pandemia, as casas fechadas será mais um ponto energético onde nós podemos nos encontrar com os nossos queridos orixás. Gostaram da ideia? Então aguarde. Vai demorar um pouquinho pela minha falta de tempo. Os vídeos eu vou gravando, já vou gravando. O problema vai ser a postagem, o texto, e eu conseguir ajustar as orações e tentar deixar o mais simples todos os pontos especiais que cada orixá atua, para facilitar a tua vida e tentar também te ajudar na concretização dos teus sonhos e eliminar os problemas relacionados à sua vida e também poder agradecer ao orixá da forma mais correta possível. Ok, meus amigos? Ah, não vai ser esse vídeo que eu estou fazendo aqui com eco aqui, meio estranho, tá? Vai ser um videozinho mais editado, mais bonitinho, com melhor áudio e com melhor vídeo e o texto no blog. Um abraço de Emerson de Ossain, continue seguindo a comunidade aí, que vem vindo mais, eu sou filhos e filhas de tais orixás ainda, que serão os complementos desta ideia. Um abraço de Emerson de Ossain, editor do blog Entidades Ciganas da Umbanda, te inscreve, aperta no sino de notificações para saber de primeira mão quando isso entrar aqui no blog. Um abraço a todos e agradecendo a audiência de vocês.